Fala aí, amigos do asfalto! Estamos aqui com o nosso amigo Maurício Salamão. Salve! Vamos falar aqui da gorda dele aqui, ó. Hayabusa, hein, galera? Vamos nessa, pega o vídeo. Então é isso aí, meus amigos. Hoje nós vamos falar dessa Suzuki Hayabusa, cara. GSX 1300R. Então não preciso falar mais nada, né? 1300 cilindradas. Uma moto sensacional, cara. Esse motor, 4 cilindros, hein? 4 canecos. Ó, vê se dá pra ver daqui, ó. Os canecão dela aí, ó. Que motorzão, velho. Olha o porte dessa moto. Essa criança aqui, dá brincando. 173 cavalos, cara. A 9.700 RPM. E na brincadeira, são 13,5 kg torque, meu. A 7.000 RPM. É muito torque. Você trocar de marcha dela aqui da primeira pra segunda, cara. Ou ela empina, ou você cai pra trás se não prestar atenção, velho. É muita força. E esse tanque aqui, achei bem legal, hein? O tipo da moto, assim, ó. 21 litros, hein? É um tanque bem bacana. E a gorda aí, como o próprio proprietário chama, ela pesa 238 quilos. E o que é legal que eu achei nela, a roda dianteira e traseira são 17 polegadas. Então tem um diâmetro bom. Na frente são dois discos, né? Freio a disco, dois discos aqui. E freio a disco na traseira. Injeção eletrônica, mas não é freios ABS. Então é isso aí, pessoal. Vamos ver o que o nosso amigo Maurício acha dessa nave aqui. Fala aí, Maurição. Beleza, irmão? Obrigado aí, Maurição veio lá de Rio Claro aí fazer a gravação desse vídeo aqui, cara. Sensacional, obrigado aí, irmão. E, velho, eu sei que você já teve outras motos aí. Fala aí as motos que você teve antes aí, porque você acabou indo pra gorda aí, pra Hayabusa. Cara, eu cheguei na gorda por questão de mudando mesmo assim de categoria, né? Comecei pequenininho, cara. Comecei numa CG. Há um tempo atrás e tal. Aí fiquei sem moto um tempo, voltei pra CGzinha, aí mudei pra uma Twister e fui subindo. Peguei a CB500, aí a CB500, moto maravilhosa também. Saí da CB, fui pra uma NC700, moto sensacional também. Aí saí da NC, fui pra S-Red, aí já com a patroa não dá pra andar direito, né? E a minha esposa é bem parceira, ela gosta bastante de ir nos rolê comigo aí. Então não dá pra andar de S-Red. Aí negociei S-Red, experimentei a V-Strom 1000, mas não tinha uma pegada esportiva. É uma moto sensacional também, mas não tem uma pegada esportiva. Aí o meu amigo lá da loja falou, experimenta a Hayabusa. Foi paixão à primeira vista. Na hora que eu sentei, andei na moto, primeiro quarteirão, eu falei, é minha. Já voltei pra loja e falei, é minha, vou levar embora. A moto é uma delícia de andar. Show de bola. E Maurício, esse tanque aí, 21 litros aí, velho, qual que é a autonomia dele? Como é que tá a média de consumo aí? Cara, ela veio, ó, eu vim de Rio Claro até aqui, dá 200 km, mais ou menos, né? Eu vim numa tocada de boa, na média da pista, ela fez aí 16,5, tá? Tem casos aí já de colegas meus de Hayabusa que faz até mais na estrada, tá? A minha fez 16,5, na cidade ela cai para uns 15, e numa tocada um pouco mais agressiva, na pista é 15, na cidade cai para uns 13. Mas é, uma autonomia dela é boa, assim, pra moto dela, pra força dela, a autonomia dela eu considero excelente. Show. Ah, você já veio de Rio Claro, então já fala aí pra gente como é que é o conforto dela. Porque o banco aqui parece legal, cara. O banco aqui do Garupa, bem espaçoso, bem largo, bem confortável. Como é que foi aí? Cara, é uma moto, parece esportiva, mas ela é uma moto de tiozão, cara. A postura dela é tiozão. A pessoa de trás, ela vai sentada bem afastada do passageiro, assim. Não é que nem uma moto super esportiva, né? Que a pessoa vai arqueada em cima do passageiro da frente. A pessoa de trás, ela tem uma distância dela aqui mesmo. Ela consegue ficar numa postura melhor pra andar. Quem tá na frente não sofre com o peso nas costas, e quem tem uma estatura um pouco maior, consegue até dirigir ela com as costas eretas, não precisa ficar curvado o tempo todo, dá para dar uma descansada boa. É uma moto excelente, andei 200 km para vir, sem nenhum desconforto, tranquilinho, sem nenhuma parada. Você tem quanto de altura? Sobe nela aí. Tem 1,82. Aqui. Na pista, dá para você vir tranquilinho aqui, ó, você vem manuseando ela com uma mão, para descansar, você vem aqui com uma mão, ó, dá para você ficar com postura boa, não tem desconforto. Velocidade dela, para conforto, é até mais ou menos uns 150 por hora. Você tem um conforto aí, porque é uma velocidade que você não cansa ficando para frente e nem cansa com a força do vento, tá? Então a 150 dá para você andar tranquilinho, mesmo em dois.
acima disso já começa a rolar um desconforto por causa da pressão do vento, tá? Andando sozinho, colocou a cabeça debaixo da bolha, cara, é um para-brisa de carro, você não sente, você só percebe a velocidade que você tá pelo velocímetro. Você não percebe vento nenhum. Show. A bolha dela cobre muito. A aerodinâmica dessa moto é sensacional. E ela tem seguro? Tem. Seguro dela pela Suhai, muito barato, pelas outras, absurdamente caro. Mas como toda moto, né, de alta cilindrada. Pela Suhai dela, eu tô pagando R$98 por mês só. Fiz em 10 parcelas, 10 de 98. Roubo, furto e incêndio. Tá? Pelas outras companhias, tava dando aí só seguro completo e na casa de R$5.000. Você já teve algum problema crítico com ela, assim? Algum problema, alguma pane que... Nada. Onerou muito o custo? Nada, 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 nada. A única coisa dela é que precisei tirar um risco daqui. Um risco que tinha nela aqui, levei num funileiro pra ele refazer. Tinha um risco feio aqui, pra ele refazer aqui o risco. Ficou... A tinta dela é muito cara, é uma tinta perolizada, uma tinta que chama Tricoat, não tenho muito conhecimento, mas é uma tinta bem cara. Aí não é qualquer funileiro que trabalha também com essa tinta. Então ficou um pouco salgado o serviço aí. Mas tirando isso, cara, a moto não tem nada, ela não dá oficina. Não tem por que levar ela na oficina, a não ser que seja óleo, pneu, e são coisas que não são baratas. Um jogo de pneu para ela hoje na faixa de R$1.500 o par. E o óleo dela foi trocado recentemente, óleo e filtro, R$230. R$230. É o preço também, né, cara? Você tá andando com a nave dessa aí, também não pode querer andar de graça, né, velho? Exatamente. Segurança em primeiro lugar, tudo de primeira qualidade tem que ter. Uma moto que você pode chegar, não que você vá andar, mas você pode chegar a 300 km por hora com a moto, você não vai colocar um pneu de má qualidade e um óleo que pode causar um problema no motor aí a curto prazo. Sempre pensando na segurança. Bacana, velho. E na estrada assim, ela, ou então na cidade assim, ela esquenta, falha alguma coisa, ou ela vai na tocada normal? Vai de boa. A única coisa chata dela de andar na cidade é o sistema de ventilação dela. Quando ele aciona, ele joga toda a caloria do motor pelo duto e por aqui por trás da carenagem na sua perna. Então, o rolê de bermuda com ela na cidade, em trânsito parado, rolezinho de moto em praia, esquece. Você vai queimar as pernas aí. É bem quente quando joga o vento pra trás. Bota uma calça e vai tranquilo. Tirando isso na cidade, aí corredor, né? É um caminhãozinho, é gordo. É gorda, né, velho? É gorda. Não vai passar no corredor igual você passa do CG, cara. Não adianta. É aquele vai passar, não vai. Na dúvida, tira a mão e entra atrás do carro, não fica no corredor, senão você vai tomar prejuízo aí. Indica ela pros amigos, velho? Sempre, melhor moto. Tá enchendo. Pra quem não sabe, pessoal, e não acompanha os grupos aí, né? Tem os grupos da Hayabusa, Amigos do Asfalto aí. E tem as lives que a gente participa, e o Maurício sempre tá me enchendo o saco. Você tem que comprar uma. Ele já falou, ó, vende sua T100 e pega a Hayabusa que você não vai ter problema. Nenhum, melhor moto. Cara, essa moto não te dá dor de cabeça, cara. A Suzuki inventou uma moto pra não dar problema. Tanto que ela não foi parada a fabricação, foi descontinuada. Quer dizer, ela não é uma moto que não existe mais. Eles descontinuaram a fabricação dela fora do Brasil. Então, automaticamente, eu acho que você vai achar modelo 2022, 2021 para comprar. Mas é a mesma moto. A ideia é a mesma moto de 98, 99 até hoje. Melhoraram ela, foram melhorando. Colocaram mais cilindrada. Uma geração depois dessa é 1340. É mais forte, aí ela tem um pouco de assistência eletrônica, que tem três modos, né, de injeção, tem ABS, né, já muda o sistema de freio. Então, assim, melhoraram a moto, mas a moto em si é a mesma receita desde sempre. Eles inventaram uma moto aí que cara, supera o tempo, tá? É sensacional. Essa daqui, falando em parte de tecnologia, ela é no braço, cara. A tecnologia dela é o bracinho do piloto aí. A customização que você fez nela aqui... Escapamento Yoshimura 4 em 1, próprio para ela. Yoshimura desenvolve esses escapes próprios para Hayabusa. Yoshimura é sensacional para quem tem Hayabusa aí, grande maioria dos proprietários usam Yoshimura nela. 4 em 1, fez o remap só para não... por causa do escape mesmo, né? Ela tem o remap para não ficar quadrado, porque quando você troca o escape e tal, dá uma modificada no sistema de exaustão, a lenta fica quadrada, a moto não fica 100%. Então foi feito mais para isso, não por causa de desempenho nem nada disso. Beleza, então liga ela aí, velho, vamos ver o barulho dessa nave aí. Vamos ver a gorda roncando. É isso aí, velho. Parabéns pela nave. E me deixou tentado. Vou comprar uma. Você vai comprar uma aí. Um salve aí pra galera do Infinito Motoclube lá de Rio Claro, os parceiros meus aí. Gente boa pra caramba. Mandar um salve pra galera da escuderia Hayabusa, tá? Pessoal, nota 10, quem tiver Hayabusa também procura a gente lá, procura o site da escuderia.
ou coloca, manda alguma coisa na descrição do vídeo aí, eu entro em contato e tal. É, pessoal do Rayabusados também, galera 10, galera, todo mundo gente boa aí. Pessoal da Rayabusa em si, todo mundo aí gosta de fazer amizade, o negócio é fazer amizade. Beleza, valeu Maurício, obrigado. É nóis. Então é isso aí, meus amigos, fizemos o vídeo aqui da Rayabusa 1300, hein, meu, que moto sensacional. Maurício, obrigado aí por ter participado aqui, cara. E no demais, pessoal, quem não tá inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho e um forte abraço.